A ACAER de São José dos Campos foi selecionada para participar da construção da aeronave LUS-222, desenvolvida em Portugal. A empresa do Vale ficará a cargo da fuselagem, da asa completa, dos estabilizadores e todas as superfícies de controle do modelo. O projeto tem apoio do Governo de Portugal e da Força Aérea do país e será financiado pelo Fundo Europeu de Defesa, com todas as suas especificações, já cumprindo as exigências da OTAN.